Cara, vocês viram que o ex-jogador Neto, que agora tá na Rádio Bandeirantes, falou do Lucas Lima? Ele chegou a dizer que vai torcer pro Sport cair. Neto, o Sport vai subir, pode ser campeão, cara. Não sei, ele parece que tem algo contra o Lucas Lima. Parece que é pessoal, cara, que o futebol que o Lucas Lima joga e jogou a vida toda. Eu não sei, acho que é alguma coisa pessoal do ex-jogador Neto com o Lucas Lima. Eu vou colocar aqui, né, um trecho, pedi até o pessoal da Rádio Bandeirantes para colocar o trecho aqui, que o Neto faz um comentário absurdo contra o Lucas Lima, hein? Vou colocar. Seriedade, cara, eu acho que tem algumas pessoas que estão na mídia ou que chegam na mídia, né? Às vezes até sem um embasamento, né? De universidade, de estudo, e entra e faz cada comentário absurdo e não tem argumento. É uma coisa lamentável o que o ex-jogador Neto fez. E olha que ele foi jogador, foi, né, criticado também muitas vezes por não estar bem, mas o cara pegou pesado com o Lucas Lima, cara. Pelo amor, falou do Santos, falou do Sport. Ah, meu Deus do céu. Loja online.pitu.com.br. Seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Pois é, eu tô rindo aqui, galera, porque tem pessoas que a gente não pode levar a sério, né? Tem pessoas que gostam de like, gostam de views, então fazem um comentário meio absurdo, meio sem nexo, né? Uma coisa sem razão, né? Sem razão. Você vê o Lucas Lima jogando, né? O cara é um jogador clássico, né? Com a qualidade de fundamento de passe, de longa distância, não erra passe, é um cara que faz a bola aparecer onde ele quer, cara. O cara tem muita qualidade. E o cara fala mal dele, eu fico pensando. O cara, inclusive, que jogou bola, né? Claro que não foi campeão do mundo, não jogou na seleção brasileira, jogou lá no Corinthians e tal, jogou no Guarani também, se eu não me engano, acho que só, né? Enfim, mas lamentável, né? O cara falou aí sobre o Lucas Lima. Vou colocar aqui, eu tô rindo, cara, que não dá pra levar a sério, não. Eu levo a sério quem tem argumento, quem tem conteúdo para poder comentar dentro do embasamento, cara, mas não apenas por comentar para ganhar like, ganhar views, ganhar, enfim, ganhar audiência. Não, é minha linha jornalística, não, tá? Ó, esse QR Code era a Bet Nacional, que é parceira aqui do nosso canal. Aponte a câmera do seu smartphone, do seu celular, entre e se cadastre com o código RNTV, que é o código da gente, e aposte a partir de R$ 1, tá, galera? A Bet Nacional, ela é, né, uma empresa autorizada pelo governo. Né? A Bet Nacional sempre se preocupou com o jogo responsável. E aqui, meu amigo, legal é jogar na Bet Nacional. A Bet do Vinícius Júnior, da Ludmilla, do Galvão Bueno, do Thiaguinho, do Seu Jorge. Isso, a Bet dos brasileiros. Bet Nacional, aposte com responsabilidade, hein? Bom, me mandaram aqui, galera, e eu fui marcado nas redes sociais aqui, acho que no X, enfim. Há muita gente comentando. Inclusive, eu cheguei a ver no canal do Luna também, tá? Luna, parabéns, cara, pelo seu trabalho, tá show de bola. Eu fui dar uma olhada para ver se eu encontrava alguma coisa de mais relevante sobre o que ele comentou, e aí fui no canal do Luna aqui no YouTube também, que tá arrebentando. Parabéns, Luna! Show! Aí me mandaram esse vídeo, me marcaram aqui no WhatsApp. Foi num grupo, acho que é aqui futebol, tá? Me marcaram. E eu vou colocar o vídeo aqui, galera, porque bom, é uma discussão lá no programa da Rádio Bandeirantes, tem até o nome do programa, eu vou ler aqui. E se falou sobre o Santos ter negociado o Lucas Lima para o Sport. E o ex-jogador Neto falou isso aqui, ó. Isso aí mostra a incompetência de dirigente, a incompetência de treinador, a incompetência das pessoas que colocam o jogador lá dentro, as pessoas que renovam o contrato de um ser como esse e fazer o Santos pagar esse mico. E eu torço pro Sport cair com ele. Um ser como esse, cara. Pô, caramba, o Neto, o jogador, acho que o jogador Lucas Lima fez alguma coisa, hein? Porque, pelo amor de Deus, cara, pô, você tem que ter coerência, você tem que ter. Eu vou repetir aqui, cara, brincadeira, cara, que ele falou, né? Foi justamente na época, esse vídeo não é de agora, tá, galera? Esse vídeo é quando o Sport contratou o Lucas Lima do Santos, tá? A discussão ela é ampla, né? Mas
o trecho é esse aí. Torcer pro Sport cair com o Lucas Lima. Isso aí mostra a incompetência de dirigente, a incompetência de treinador, a incompetência das pessoas que colocam o jogador lá dentro, as pessoas que renovam o contrato de um ser como esse e fazer o Santos pagar esse mico. E eu torço pro Sport cair com ele. Bom. Ô Neto, eu vi você cobrando falta, cara. Você batia bem na bola, você tinha muita qualidade. Não era, tá, um jogador craque, né? Aquele cara que driblava, que fazia jogada, não. Era mais chute, era mais. Bola, ele botava a bola onde queria. Mas, pô, o Lucas Lima é muita qualidade, cara. Você falar isso do cara, o cara é muita bola. O cara joga em Série A em qualquer clube. O cara é muito bom. Acompanhei, inclusive, o começo, né? Aqui do Lucas Lima no Sport, entrevistei ele. Cara, tinha uma promessa à toa. O cara jogou no Palmeiras, jogou no Santos, jogou no Fortaleza, jogou no Sport, jogou no Internacional e fora dos clubes, seleção brasileira e tudo mais. Você vê a qualidade do Lucas Lima, é impressionante, cara. Você pode ter uma coisa pessoal contra qualquer jogador, mas jamais você misturar isso, né? Jamais você chegar e dizer um ser como esse, cara. Sinceridade. Bom, não sei nem o que eu vou comentar aqui, Maile, porque eu fico rindo aqui. Não é só o ex-jogador Neto, não. Tem outros ex-jogadores, claro, que comentam, falam cada besteira, que é brincadeira. Mas tem muita gente competente, viu? Tô falando assim, tem muita gente competente, ex-jogadores que estudam, que tem... Né? O Dani Moraes aqui é muito bom, cara. Ele é muito inteligente. O Grafite, um cara com uma qualidade, um vasto conhecimento, boa dicção, se expressa bem, não tem erros de português. Tem outros jogadores, não estou esquecido aqui, mas tem muitos jogadores. Ricardo Rocha mesmo comenta muito bem, um cara que sabe tudo, né? Sabe tudo, meu amigo Ricardo Rocha. E aqui não tem nada a ver com ser pernambucano, né? Porque o cara é bom mesmo. Você entende, cara? O cara que está lá dentro das quatro linhas, ele sabe comentar, ele sabe, né, falar o posicionamento, sabe quem joga, quem não joga. Isso é óbvio. A gente também, eu nunca joguei bola em time profissional. Sempre joguei pelada, né? Joguei em time de juniores, mas nunca joguei em profissional. Mas, porra, eu tô um tempão dentro, não é possível que eu seja tão burro assim que não veja que o jogador tem qualidade e que não tem, cara. E assim, a gente nota, quando você vê um jogador que ele para a bola, pensa, né, a qualidade, gira, faz lançamento no lado, bota a bola onde quer, os passes, eu não falo lançamento, faz os passes que o Lucas Lima tem, impressionante, cara. As assistências, ele não é um cara de fazer gol. Ele não é um cara de chegar na área para bater forte para fazer gol, não. Ele é um cara de armar o time, né? De fazer ele flutuar ali na entrada da área, de ter essa qualidade. E ele fez 100 jogos com a camisa do Sport, né? Recebeu inclusive a placa. E eu fico rindo porque... Cara, ele falou, um ser como esse, cara. Impressionante, cara. Impressionante. Mas assim, o Lucas Lima, ele tá sendo responsável, né, pela assistência dos gols do Sport, por fazer o time do Sport jogar, e às vezes ele entra numa posição errada. Eu digo sempre, e aqui até algumas pessoas comentam, e eu respeito muito vocês, tá? eu vejo os comentários aqui, claro que não dá para responder a todos, não dá para a gente ficar rebatendo ou discutindo, não. Eu escuto vocês, eu vejo vocês comentarem aqui, acompanho o comentário de vocês. Eu mesmo gosto do Lucas Lima, ele flutuando ali na entrada da área, ele caindo pelo setor direito e flutuando, com liberdade. Não é que ele fica ponta direita, não. Ele fica com liberdade para flutuar, para fazer essa bola girar de um lado para o outro, né? Ele vem buscar essa bola, mas ele não é aquele meia que é o meia de ligação, aquele cara que pega a bola do volante e faz ela chegar em algum lugar. Ele não fica só ali naquela área. Ele é um cara que tem que ter liberdade, é um cara criativo, é um cara inteligente, é um cara que hoje tem muita experiência, sabe os atalhos do campo, sabe quem você vai dar a bola. Ele falou, pô, tem três caras ali, vou escolher um para passar. Vou escolher o cara que vai decidir. Não vou escolher aquele jogador que provavelmente vai acertar. Eu vou colocar a bola no pé de quem vai fazer o gol. E é isso que ele faz. Ele tem essa qualidade que eu acho que poucos... Aliás, rebatendo aqui o que o ex-jogador Neto falou, é que, no meu modo de ver, hoje você tem dois jogadores que estão fazendo a diferença no Campeonato Brasileiro da Série B. Um é o Lucas Lima, o outro é o Guilherme dos Santos. O Guilherme está carregando o time do Santos nas costas. E no Sport, o Lucas Lima é um cara que não é que está carregando, ele está jogando muito. Lá não, lá no Santos o Guilherme é o Guilherme mais 10. Aqui o Lucas Lima está jogando muita bola. Acho que o craque do campeonato fica entre os dois, para mim. Vejo uma definição, uma qualidade muito, muito, muito boa
do Lucas Lima. E aqui, ó, aplausos pro Lucas Lima. Meu amigo, o que, que eu vou falar pro ex-jogador Neto, hein? O cara vai ser campeão, vai ser. Ele vai dar resposta pro ex-jogador Neto. Não, acho que não vale nem a pena, né, Lucas Lima? Você realmente tá acima disso aí. Ai, meu Deus do céu. Olha, deixa eu pedir um like, um joinha, comenta aqui embaixo. Se você quiser marcar o ex-jogador Neto, marca aí também, tá? Não tem problema nenhum. É, eu respeito todo mundo, mas tem comentários que são absurdos, cara. Like, joinha, gostei, curte a nossa página aqui. Fica na paz de Deus. Grande abraço, muito obrigado. Valeu, velho. Tchau.